pelo mérito de ter inventado um novo estilo de jogo, de luta, Virtua Fighter tinha os fliperamas só para si. A sequência, no entanto, precisou enfrentar alguma concorrência. Muito perto do seu lançamento, a Namco iniciou a série arco-rival, o Tekken, ironicamente dirigida pelo braço direito de Yu Suzuki, no primeiro Virtua Fighter, que é o Switch Ishii. Ishii permaneceu na Namco durante os dois primeiros jogos de Tekken, antes de fundar a sua própria empresa, a Dream Factory, responsável pelos jogos como Tobal, Kakuto Kojin. Virtua Fighter 2 apresentou um novo hardware da SEGA, a Model 2. Uma coisa é certa, na tecnologia, o jogo não apenas fez o seu antecessor parecer uma versão de teste, ou uma versão alfa, inicial, mas também arrasou com seus concorrentes. Os personagens agora estavam totalmente texturizados, duas vezes mais detalhados que antes. Suas expressões faciais agora mudam quando eles atacam e são atingidos, e fazem suas poses vencedoras. Ainda mais impressionantes, e que todos os estágios agora incluem cenários 3D totalmente modelados. O mais impressionante foi o cenário do novo lutador, o Shun, que aconteceu em uma jangada flutuante em um rio, cada vez que passa por baixo de uma ponte. A área de um combate ainda permanece uma plataforma retangular com um ringue para todas as etapas. No estilo típico de atualização de um jogo de luta, todo o elenco do primeiro jogo retorna com duas adições de personagens, o velho do Kung Fu Bêbado, Shun-Di e Leon Rafael. Os aspectos de simulação foram aprimorados ainda mais, agora é possível ganhar impulso correndo em direção ao oponente para acertá-lo com mais força, o que na verdade faz toda a diferença no dano que o ataque causa. Alguns movimentos deixam o lutador com a postura oposta e o posicionamento das pernas resulta em um impacto de sucesso e um combo eficaz. Se ambos os lutadores mantiverem posturas em seu corpo distante um do outro, por exemplo, será muito mais difícil para eles fazerem o movimento. Certos movimentos principais dos personagens rápidos agora também terminam de costas para o oponente, deixando-os em uma posição muito vulnerável. Além dos modos típicos de arcade e dois jogadores versus, as opções de jogo adicionais podem ser acessadas inserindo códigos secretos. O modo Rank apenas avalia o jogador após cada luta, e o modo Expert é simplesmente um nível de dificuldade extremamente alto, onde a CPU não faz rodeios e usa todas as técnicas disponíveis para os personagens. Para a maioria dos jogadores casuais, esse impulso extra não será necessário, mesmo que as configurações padrão e a dificuldade do Virtua Fighter 2 está bem acima da média. Mesmo aqueles que conseguem vencer facilmente os jogos mais recentes na dificuldade mais alta, não estão realmente preparados para essa brutalidade da velha escola. As primeiras duas ou três lutas ainda são relativamente fáceis, mas sem um estudo sério da mecânica do jogo, a maioria provavelmente nunca conseguirá passar, sem falar na derrota de Dural, que desta vez aparece em uma fase subaquática em câmera lenta. Apesar de todo esse peso na simulação e no desafio implacável, Virtua Fighter 2 não é desprovido de humor. Para inserir as iniciais na tabela de pontuação, é preciso derrubar uma letra no alfabeto do tamanho do humano com braços e pernas. Na versão do Saturno, é até possível desafiá-los a fazer uma batalha através de um código secreto. Pouco menos de um ano depois do Virtua Fighter ia chegar aos fliperamas, a M2 atualizou o jogo em uma versão batizada de 2.1. Além de habituais ajustes de equilíbrio e tempo, isso também trouxe uma mudança mais perceptível na mecânica e também o recuo que permitiu os personagens caírem bem rápido na versão vanilla. Isso foi nerfado para exigir um período de recuperação mais longo após cada execução de alguns golpes. E aí, estão gostando do vídeo? Deixe seus likes aí para nos ajudar. Deixe também seu comentário e ative o sininho para receber todas as notificações do canal.
nos ajude aí, cara, compartilhando os vídeos do canal. E sigamos o vídeo. A versão 32-bits de Virtual Fighter 2 é excelente. Era óbvio que o Saturno não seria capaz de botar todos os detalhes do arcade em tela. Então, não é surpresa que eles tenham sido substituídos por imagens de plano de fundo. Lutadores, no entanto, têm modelos mais detalhados que já passaram pela plataforma. Os modos de jogo ocultos da versão de arcade agora podem ser selecionados livremente com a adição de um modo Team Battle, onde cada jogador pode escolher até 5 personagens. Virtua Fighter 2 foi o último título da série a ser lançado para o PC. Os fundos dos cenários também parecem um pouco estranhos, porque o porte do Windows roda em uma resolução mais alta e os programadores apenas colocaram os fundos em uma resolução original de Saturno. Portanto, todos os elementos de fundo parecem estar distantes, com um grande círculo de nada nas intermediações. Caso contrário, o porte seria excelente e permaneceu como um dos melhores portes de jogo de luta para o PC. Ele ainda também possui uma galeria de arte e ainda permite alternar entre as versões 2.0 e 2.1. A versão 32X do jogo original já era um demake surpreendente. Dessa vez, a SEGA deu um passo além e fez uma conversão que surpreendeu a todos, já que havia feito algumas conversões da SNK para Takara. Portar Virtual Fighter 2 para o Mega Drive foi um feito e tanto. O jogo foi completamente transplantado para as duas dimensões, mesmo com a arte de sprite original, em vez de apenas versões pré-renderizadas com modelos 3D. No entanto, há um ligeiro efeito de mudança na perspectiva do chão. Como um jogo 2D, parece ainda mais rígido do que antes. Devido às animações limitadas e os controles e jogabilidade mais simples, não parece ser bem adequadas. Nem tudo se conecta de maneira satisfatória. Não é um jogo terrível, mas seu propósito parece ser questionável. Graças à prolífica produção de compilações do Mega Drive da SEGA, essa versão inferior também foi longe demais, mas é acessível para a galera na época. Bom, indo nessa, não deixe de curtir e compartilhar o conteúdo do canal. Vejo que tem bastante gente que assiste os vídeos, mas não está inscrita no canal, galera. Bora aí se inscrever, ativar o sininho para receber todas as notificações do canal para chegarmos aos 10 mil inscritos. Valeu, falou, até a próxima aí, ó. Fui!